Olha o meme que eu te mandei aí. Ah, esse eu já vi. Todo vídeo que eu te mando você já assistiu, Raquel. Sei lá, custa fingir? Hahaha, que legal, hein? Não é possível. Pai, olha esse meme aqui. O senhor entendeu? Seria bom se você arrumasse um emprego, né? Ô mãe, olha isso aqui. Pera aí. Quem são essas pessoas? É vídeo da internet, mãe. Por que eles derrubaram o menino? Não sei, mãe. Ele foi pro hospital? Você deveria visitar ele. Olha o meme que eu te mandei aí.